São 8h36, seguimos aqui com o Jornal Nova Brasil, hora da gente falar aqui do janeiro seco e também do janeiro branco, com o Arthur Guerra, psiquiatra, presidente executivo do Centro de Informações sobre Saúde e Álcool. Doutor Arthur, bom dia, bem-vindo à Nova Brasil. Bom dia, olha, para mim é um prazer poder falar com vocês e com os ouvintes. Eu também não tenho medo de andar de avião, viu? Eu também gosto, doutor. Doutor, a gente teve aí o final do ano, aquele período em que o pessoal exagera na comida, mas também exagera na bebida. E depois tem essa proposta do janeiro seco. Seria uma espécie de desintoxicação e vários países já fazem essa campanha janeiro seco? Seria um período de abstinência de álcool, doutor? Olha, você tem toda a razão, é isso mesmo, né? É uma, como se fosse uma convenção, não tem nada formal, não tem nada escrito, não tem nada apoiado oficialmente pela OMS ou por qualquer Ministério da Saúde, mas existe uma percepção de que nas festas natalinas, Natal, Ano Novo, e muitas vezes as pessoas emendam com as férias em seguida, em janeiro, existe uma quantidade de álcool, às vezes, um pouco exagerada. Isso não quer dizer que a pessoa tenha dependência do álcool, né? Mas para aquelas pessoas que não têm problemas com o uso do álcool, não têm dependência do álcool, tem sido uma boa sugestão tentar passar de forma absolutamente voluntária janeiro sem uma gota de álcool. A experiência é maravilhosa, por três motivos. Primeiro, que a pessoa percebe que ela tem controle sobre o álcool. Né? Uhum. Segundo, ela perde peso. Ao ficar sem beber, o álcool é muito calórico, ela perde peso. Terceiro, ela pode olhar para outras esferas da vida dela, além do álcool, como às vezes um traço um pouco mais espiritual, esportes, alimentação, os amigos, digamos assim, o manejo do estresse, para ter uma qualidade de vida melhor. Então, janeiro branco tem essa característica que não é oficial, mas é muito bem difundida no mundo todo, inclusive no Brasil agora. E Arthur, eu acho até que a pessoa que fica esses 30 dias, né, sem tomar qualquer tipo de bebida que tenha álcool, quando ela volta depois dos 30 dias, imagino que ela consiga também aí remanejar, reorganizar, né, e às vezes até organizar ali a semana. Olha, hoje eu vou beber e aí só uma vez por semana, e a saúde vai progressivamente melhorando também, né? Donato, a sua percepção é adequada, é muito adequada, exatamente isso. A pessoa, ela consegue perceber que é ela que mantém o controle do uso do álcool. Não o contrário, não que o álcool que domina ela. Né? Ela consegue perceber que ela pode fazer com muitas pessoas do mundo todo, ter um uso ocasional, um uso eventual, um uso moderado, talvez uso para finais de semana, ou em alguma comemoração especial. Mas não, hoje em dia, 2024, a gente não fala mais que se a pessoa bebe todo dia, ela é dependente do álcool. Não tem mais esse conceito. Mas hoje em dia tem o conceito de que, independente da quantidade, do volume e da frequência, quer dizer, quantas vezes por dia, por semana, essa pessoa beba, ela tem um prejuízo se ela tiver complicações por conta do uso do álcool. Então tem gente que bebe uma vez por semana só. Quando bebe, bate o carro, briga, tem cenas de ciúmes patológicos, fala coisas, faz coisas e não se lembra depois. Esse quadro nós damos nome de amnésia alcoólica ou blackout alcoólico. Essa pessoa, então, tem um aviso que é do bom senso. Todo mundo sabe que ela não deve ficar bebendo, mas às vezes ela insiste em beber. É diferente do dependente do álcool. O dependente do álcool, ele tem que beber. Porque o mesmo álcool que dá prazer para os outros, esse álcool dá um desprazer, dá uma falta de prazer se a pessoa não ingerir o álcool. Ela é obrigada a beber. Então tem um conceito de que não, ela é livre, ela bebe como e quando ela quiser. Não bebe, ela é obrigada a beber. Daí que vem o conceito de dependência. Ele é dependente. Ele é dependente porque ele não consegue usar o álcool de forma moderada, de forma ocasional. Agora, doutor, o janeiro seco, ele complementa o janeiro branco, que é mais voltado para a saúde mental das pessoas? Porque imagino que o álcool tem alguma relação também
com a nossa saúde mental, até porque pode desencadear uma dependência. Qual é o conceito também do janeiro branco, que trata mais da questão da saúde mental, de buscar um equilíbrio, da gente não ter muito problema relacionado à nossa cabeça, doutor? Janeiro branco, você tem toda a razão, complementa o janeiro seco, porque traz como se fosse assim um holofote, uma lanterna, uhum, para o assunto saúde mental. Saúde mental é uma situação que existe em todos nós, nós quatro aqui, os nossos ouvintes, os nossos familiares, os nossos amigos. A saúde mental, ela teve um papel enorme na pandemia, porque as pessoas ficavam com depressão, com ansiedade, acharam que podiam se contaminar, iam morrer, isolamento, etc. O que nós vimos é que, com o final da pandemia, o problema de saúde mental se mantém. E ele, muitas vezes, ele é sutil. Ele aparece, assim, de uma forma disfarçada. Ele aparece, às vezes, com uma ansiedade. Sim, a gente vive num mundo ansioso, né? Uhum. Todo mundo tem ansiedade, sim. Mas algumas pessoas vão tentar driblar a ansiedade, vão tentar tratar da ansiedade com álcool. Então a sua conexão é perfeita, né? Quer dizer, janeiro branco, saúde mental, janeiro seco, eu não vou ficar usando álcool para tentar diminuir a minha ansiedade. Pior, o pior de tudo é que o álcool diminui um pouquinho a ansiedade, é verdade. Logo no começo, uns 20 minutos, 30 minutos. Depois, deixa a pessoa pior. A pessoa, às vezes, ela fica mais deprimida depois que ela começa a beber. Uhum. Pensa até em fazer alguma bobagem, se expõe, ela se arrepende depois. Então, o álcool não é remédio. O álcool é um péssimo remédio, ainda que ele possa ter essa ação inicial. Por isso que o álcool é usado há milhares de anos. E o álcool deve continuar sendo usado por milhares de anos no futuro. O álcool é usado para você ficar um pouco mais relaxado em algumas situações, especialmente em festas, casamentos, celebrações, aniversários, para você fazer do álcool um complemento para melhorar, para lubrificar melhor as suas relações sociais. Algumas pessoas acabam usando esse álcool de forma exagerada. Não é só a ansiedade também, é bem verdade, né? Tem pessoas com depressão, uma tristeza profunda, um quadro clínico gravíssimo. A doença mais prevalente, a que mais tem no mundo todo, inclusive no Brasil, é a depressão. E a pessoa vai lidar com a depressão com álcool, achando que o álcool pode diminuir a depressão, piora a depressão. Obviamente que, quando a gente fala em saúde mental, há o estigma, né? Ninguém gosta de falar, olha, eu tenho um problema de saúde mental. As pessoas tentam esconder, jogar isso para debaixo do tapete de forma rápida. Poucas pessoas têm a coragem de expor, eu tenho um problema de saúde mental, como eu tenho um problema de hipertensão, de diabetes, uhum, eu tenho um problema de colesterol, tal. Dessa certo. Às vezes eu acho que eu falo demais, hein? Imagina. Mas vou falar depois. Não, foi perfeito. Doutor Arthur, muito obrigado, viu, por participar conosco, trazendo aqui esses temas, esses alertas aí para os nossos ouvintes aqui da Nova Brasil FM. Um ótimo dia aí para o senhor. Posso só acabar com uma frase que serve para vocês? A frase é para vocês e para todos nós. O exemplo, o nosso exemplo, não é a melhor forma de ensinar alguma coisa para alguém. Ponto. É a única. Então, acho que o nosso exemplo é essencial para que a gente possa ter janeiros secos e janeiros com um olhar para a saúde mental. Um abraço, bom dia, obrigado. Muito obrigado, obrigado, doutor Arthur Guerra, psiquiatra, presidente do Centro de Informações sobre Saúde e Álcool, falando a Nova Brasil às 8h45.